As caixas JLD, mas usa ela com você. É desperdício no rolê. Eu vou te dizer, é seletiva. Eu venho de americana em cima dessa batida. Eu vou acabar com a sua vida e seu taiko. Cê tá ligado, mano? Que eu sou no estilo kamikaze. Cê não entendeu a frase, eu vou dizer. Porque cê é um cuzão que nem entende do RAP. Então, vai desperdiçar o seu tempo. Cê tá ligado, mano? Aí eu só lamento. E eu jogo a palavra contra o vento. Pá. Esperar esse excremento responder, porque não tem opção. Cê deve tá pensando como é o vacilão, como vai resultar nessa batalha. Cê tá ligado, mano, eu não jogo a toalha, cê dá falha. Direito de resposta pra isso do outro lado. Fala pra ele, meu querido. Eu gosta. E você falou na carta, me garanto na resposta. Cê tá ligado, mano, seu função. Eu chego aqui, meu mano, olha só. Isso aqui é informação. Cê tá ligado, mano, olha só. No chute é fato, é kamikaze de embaixo, o outro tá em cima. Cê tá ligado, mano, olha só. No chute é fato, um dia tá em cima, mas hoje cê tá embaixo. E aí, não adianta me encarar. Cê tá ligado, mano, olha só. Eu chego aqui no sonho. Cê tá ligado, mano, eu vou falar. Voto do jogador vai ser agora? Vamos direto, vocês querem votar por round? Direto. Terminou, começa o break, é o segundo round. Primeiro já foi pra conta, armazene aí no HD de vocês, certo? Vamos! Eu chego aqui bolado, mano, você é ruim. Cê tá ligado, mano, olha só, não evolui. Cê tá ligado, mano, olha só, tá tranquilão. Eu fumo do marrão, tu não é evolui, tu não é Pokémon. E aí, cê tá ligado, aí, mano, eu fumo verde. O Braga aqui, meu mano, olha só, tô suave. Cê tá ligado, mano, eu tô travando, chapando. O Braga aqui, mano, olha só, gasta base. E aí, cê tá ligado, aí, meu mano, olha só, é o movimento. No RAP, quatro elementos. Cê tá ligado, mano, olha só, na constância. É quatro elementos e eu viro uma substância. E aí, cê tá ligado, mano, isso é física. Cê tá ligado, aí, meu mano, não sabe verdade. Não tem metade, não tem qualidade. É física e eu desligo a gravidade. E... direito de resposta, Cezinha na voz. Vamos que vamos, família. Ele é físico e tem o argumento velho. Com essa voz feia, sugou um balão de gás hélio. Então vou te dizer, eu vou te falar. Cê tá ligado, mano? É Luda o de lá que a rima come. Cê não é sujeito homem. Atração aí, moleque, no microfone. Entendo do rap, cê tá ligado? E cê nem é MC, falou em Pokémon. Cê saiu do ovo, Togepi. Cê tá ligado, mano? Então vou te dizer, você não evolui, muito menos na RAP. Cê tá ligado, mano? Então vou te encarar consciente, mas encarar escovando o dente. Porque isso daí é uma opção. Já você, moleque, não segue isso na rotina. Então vou te dizer, eu tô firmão. Porque eu sigo rap como Da Vinci, uma obra-prima. E eu vou escrevendo um versado. Cê tá ligado, na seletiva cê não tá classificado. Vocês ouviram? Primeiro voto, Amanda, 3, 2, 1. Cezinha. Vocês. Barulho pro Breco. Barulho pro Cezinha. Cezinha pra próxima fase. Máximo respeito, valeu, Breco.